E aí, quer economizar tempo? Então fica aqui pra se informar e bora de react! Que tanto de coisa é essa? Ah, é lógico. É a famosa roda da economia girando no Brasil. Com o novo marco fiscal, investimentos em programas sociais, como Bolsa Família, por exemplo, estão garantidos. Demais, né? Também permite controlar as contas públicas sem abrir mão de melhorar saúde, educação e infraestrutura. Ih, olha o cara trabalhando ali, mano. Aí sim, hein? Muito bom, é isso aí. E agora que conseguiu o emprego, o presente do mozão tá garantido, né? Ah, acho bom. Com a economia girando, o Brasil tá gerando mais postos de trabalho. É o maior número de pessoas em empregos formais desde 2002. E a menor taxa de desemprego desde 2015. É isso aí, bora assinar a carteira de trabalho de geral. Ô mãe, cadê minha carteira de trabalho? Olha o almoço saindo. A reforma tributária foi aprovada e itens da cesta básica terão imposto zero. É isso mesmo que você ouviu, imposto zero. A reforma simplifica e torna o sistema tributário mais justo, com o pobre pagando menos imposto. Você não sabe, tem até cashback de imposto, olha que moderno! Ah, quanta obra, hein? Um monte de obra diferente em vários cantos do Brasil. É que o governo federal fortaleceu o pacto federativo para que os municípios recuperem a capacidade de investimento. E você aí achou que só porque eu sou jovem, tenho essa carinha aqui de neném, não entendo nada de economia, né? Mas investimento, inflação e taxa de juros, vem comigo que eu simplifico para você entender melhor. Bom, se você me acompanhou até aqui, viu que o Brasil já avançou muito e tá no rumo certo para crescer mais.